Precisa de alguns livros que tragam um pouco de emoção para a sua vida. Chamaram aqui para... Deixa eu adivinhar! Pra desfazer o look do Totó! Não! O chiclete colou no tapete e para descolar... Não! Deixa comigo! Deixa comigo! Código de honra dos samurais, escrito em 1716. Samurai não ataca pelas costas. Traição é coisa de ninja.